Oi gente, tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo de receita aqui pro canal. E a receita de hoje é um bolo molhadinho com doce de leite e coco, gente, maravilhoso. Essa massa é uma massa de pão de ló de liquidificador, vocês vão gostar muito. E se vocês gostam desse tipo de vídeo, já deixa seu like, se inscreve aqui abaixo no canal, compartilha o vídeo e vem comigo conferir. Para começar a nossa receita, a gente vai colocar 3 ovos, 1 xícara de açúcar, 120 ml de água. Agora a gente vai bater. Aí agora eu vou colocar 100 ml de óleo. E essa mistura aqui eu vou bater ela 5 minutos. Coloquei a nossa mistura líquida aqui. Agora, para ficar mais fácil para vocês, eu coloquei uma latinha dessa de 500 gramas de margarina, cheia de farinha de trigo, bem cheia. Eu vou peneirar ela todinha nesse líquido aqui. Vou peneirar para mexer aqui. Agora eu coloco uma tampinha de fermento em pó. Mexo bem e vou levar para assar de 30 a 35 minutos. Para regar o bolo, eu vou colocar leite. O tanto que você quiser, o tanto que você achar que tá bom para regar ele. Aí eu vou colocar um pouquinho de açúcar. E cravo. E agora eu vou ferver. E agora eu deixo levantar a fervura. Quando levantar a fervura já tá pronto para regar o bolo. Agora aqui, gente, eu vou partir o bolo com a faquinha para poder regar ele com o leite que a gente ferveu com o cravo e o açúcar. E já tá ali, ó. Tá aqui, eu coei ele para tirar o cravo, né? E agora eu vou molhar o bolo para poder rechear. Aqui, gente, eu tenho doce de leite. Eu vou misturar ele com o creme de leite só pra dar uma quebrada no doce, pra não ficar tão doce. Porque tudo que eu faço de doce, eu não gosto que... Eu gosto de comer e ficar satisfeita, não aquele doce que fica repunando. Aí eu vou colocar o creme de leite aqui. Bom, em 400 gramas de doce de leite, gente, eu coloquei uma caixinha inteira de creme de leite. Aqui tá o leite que a gente ferveu com o cravo e o açúcar. Aí agora eu vou regar o bolo. Gente, não preciso nem de falar o tanto que fica bom, né? Olha o tanto que a massa fica branquinha. E ela fica fofinha essa massa. É um pão de ló de liquidificador. A massa boa demais de fazer bolo recheado. Muito boa mesmo, pode ver aqui, ó. Fica no ponto certinho de rechear. Aí você molha do tanto que você quiser. Quanto mais molhadinho o bolo ficar, mais gostoso fica. E o cravo dá um gostinho muito bom no bolo. Coco eu vou colocar esse de flocos. Vou molhar essa parte aqui também. Essa aqui é a parte de baixo do bolo. E agora,
eu vou virar esse aqui por cima desse. Não precisa nem de virar com o prato não, porque essa massa ela não quebra, porque ó, ela fica muito boa, tá vendo? Agora eu vou colocar o prato pra poder virar ele, pra passar o doce de leite por cima. Agora aqui por cima eu vou passar o doce de leite. Gente, não preciso nem de falar pra vocês, né? Olha a maravilha que fica esse bolo, gente. E não fica enjoativo, ele fica maravilhoso. Compensa muito vocês fazer. E vai ficar umas partes do vídeo, vai ficar com som do desenho que as meninas estavam assistindo bem alto. Aí eu vou pedir desculpa pra vocês. Mas não tem como, gente, porque eu venho gravar a receita pra vocês, coloco elas pra assistir o desenho e elas vai erguendo o volume, então não tem como. E eu espero que vocês gostem da receita. Aproveita essa receita porque ela fica maravilhosa, gente. Olha, dá até pra fazer bolo de aniversário. Olha isso aqui, gente. Que delícia. Então, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.